Mais um dia amanhece aqui em Porto de Galinhas e é o nosso último dia aqui. Por incrível que pareça, gente, acordei, o sol já estava alto, olha no relógio, 15 para 5 e o sol já brilhando. Não com essa intensidade de agora, mas realmente muito forte. E aí nós tomamos nosso café para a gente poder ir para a praia, o que nós estamos fazendo agora. Vamos para a praia, vamos passar ali uma parte da manhã, porque em seguida nós vamos para a nossa outra cidade aqui do lado, e é Cabo de Santo Agostinho. Quero mostrar uma coisa para vocês aqui, por isso que eu estou vindo para cá. Vou ficar até um pouquinho longe para a pessoa não estranhar. Ele ainda usa a carroça aqui, ó, para transportar as mercadorias, tá vendo? Sabe o que estão fazendo ali? Pegando areia para construção. E eu não sabia que essa areia aqui serve para construção. O rapaz tá lá. Tá vendo? Batendo na pá para ganhar o pão de cada dia, já é uma hora dessa. Deve ser por carroça que eles vendem, né? Deve ser por carroça. Não tem como ser por metro. A não ser que lá na carroça tem um metro. E nós estamos aqui num lugar que chama Flats, ou Flats, Areias do Mar. Gostei muito, viu? Gostei muito mesmo do lugar. E esse lugarzinho fica exatamente aqui, ó. Praça 17. A Praça dos Bugueiros. Então, o pessoal aqui, eles fazem exatamente isso. Alugam os bugs para os turistas passearem com ele. Tá lá o Ademir balançando, coisa que eu não faço. Madalena saindo, a Tereza também já tá ali. E nós estamos então nos deslocando para a praia. Madalena balançando a Tereza. Gente, se tem uma coisa que eu gosto, admiro e amo, são amizades fiéis. Esse casal aqui tem uma história de vida muito bonita, viu? Acabou que nós pegamos uma amizade tão bonita e os dois últimos assentos do avião, o meu filho já tinha comprado nossa passagem há muitos dias atrás e tentou comprar para eles num voo mais ou menos próximo do nosso. Acabou que tinha duas vagas no avião que nós estávamos vindo e eles vieram conosco. Que bênção de Deus. Pois é, pessoal, nós vamos aproveitar agora essa parte da manhã, essa maravilha aqui, ó. Enquanto os recifes estão aparecendo para o lado de lá, dá para vocês tomarem banho sossegado agora. Criança pode tomar banho ali. Talvez não tão pequena, mas dá para tomar banho. Daqui a pouco já não tem mais condições. Porque olha só que interessante. Olha onde que as ondas estão quebrando. Depois daquela jangada lá, dá para a gente ver inclusive mais Recife lá. Ao passo que aqui, daqui a pouco, em torno de umas 2 horas ou 3, seja, onde eu estou pisando, ó, já vem o mar. Estou aqui com a Madalena, com a Tereza, com o Ademir, já vem o mar. E é impressionante como que na parte da manhã vocês conseguem de boa sentar aqui e tomar um sol, mas mais tarde não tem condição não. Mais tarde não dá. E ontem à noite foi aqui que eu estava filmando os caranguejos, ó. Exatamente aqui, ó. Nós estamos aqui perto, então eu sei que foi aqui. Olha os caranguejos aqui, ó. Estão se escondendo ali, ó. Tá vendo se escondendo lá? Tá lá escondendo. Daqui a pouco sobe a... Não, daqui umas 2 horas, eu creio, sobe o mar. E onde estamos aqui já não tem como vir mais. Nem como nadar, né? Porque se o camarada vem e não tá observando, ele bate o peito, bate o pé, judia o corpo dele aqui. E ainda continua os caranguejos aqui, gente. Por incrível que pareça, o caranguejo continua buscando alimento.
tem um. São muito rápidos. Não dá nem pra filmar, eles são muito rápidos. Olha eles lá, olha lá. Ele vai se escondendo. Ali tem um outro. É que ele vai embora, não adianta, eles se escondem mesmo, não tem jeito. São as menorzinhas aqui, ó. Que às vezes dão uma oportunidade de filmar. Mesmo assim, já vai fugindo, olha. Olha lá, um pequenininho. Mas olha só que beleza, sol de manhã. Agora são quase 7 horas da manhã, né, velho? 12 para 7. E aí tá lá embaixo. Vou dar a volta ali pra mim não machucar. Tomar banho de praia. A Madalena tá aqui. A minha nega, 55 anos e um dia. 55 anos e um dia. Ah, deixa eu tentar mostrar esse cara aqui. Já foi. Ficou muito rápido. Ali tá o casalzinho. O Rafael não veio agora. Hoje é dia dele viajar. Hoje ele vai pegar o avião. Ele volta hoje. A gente volta depois de amanhã. E aqui, pra quem vier aqui, eu aconselho, gente. Vem mesmo. Vem, traz a família se puder, porque vale a pena. Ela já não é própria para andar aqui não. Tá ali o Ademir admirando. Tereza tá lá na frente. O pessoal já tá andando aqui. A jangada pega eles para dar um pouco. Eles vão ali em cima tomar banho. Lá naquele lugar lá tomar banho. E o mar sempre disparou. Dá gosto, né, gente? Dá gosto. Tem que saber que tudo isso aqui é regido pela lua, né? Tudo é regido pela amada. Ontem à noite, quando eu consegui despertar parabéns pra você e pra Madalena, ficamos ali, ó, naquela ponta ali, ó. Onde estão aquelas barraquinhas brancas lá, ó. Dali nós pegamos a outra saída para irmos embora. Tem um peixinho azul ali, ó. Olha lá, azul, né? É. E aqui também tem outro, ó. Só que eles escondem do mesmo jeito dentro da água, né? Dá pra vocês verem ali, né? Olha o azulzinho ali, ó, que bonitinho, ó. Ele é muito rápido. Eles entram, o azulzinho não entra dentro. Os outros entram. O azulzinho fica apavorado, não entra dentro de nenhuma grota. Mas os outros entram. Olha esse aqui, ó. Já entrou. Ah, que rapidinho que ele é. E saber que no Brasil tem qualidade que outro país não tem, né? É lindo, né? Já foi, tá escondidinho ali dentro. Tá lá vai ele, ó. Que coisa, ele não se esconde, ele quer fugir.
ali, fazer a volta quando queira. Faz a volta ali, ó. Aí agora o vento bate forte naquela vela. E agora ele nem mexe mais com aquele remo de lá. Não sei se chama remo, sei lá. Ali pronto. E agora é só ligar. O vento leva de volta. Até lá na frente. Entendeu? Leva de volta. Até mais ou menos. É fácil, ó. Lá onde estão aquelas velas juntas lá, ó, tem uma, duas, três, quatro, cinco. Lá, ó, até lá. Eles voltam lá e aí já deu uma volta, tá? Já pega a graninha deles, só alegria. Apareceu, se ela puxando, vai empurrar aí. 0,5. Tá lá na frente. Três vezes. Que é muito bonito, por sinal, né? Sem contar que é um tremenda de uma. Dez jangadas ali, o pessoal tudo nadando, sai da jangada, desce e vai nadar. Tem? Parece um mini cacho de uva. Estava dentro do mar, eu achei assim diferente, né? Aí eu resolvi dar uma olhada. Não sei que planta que é essa. Se algum inscrito no canal conhecer, por favor, coloque. Vocês que vivem na beira do mar, devem saber o que é. Dá até vontade de comer pelo brilho que ele tem. Muito bonito, viu? Muito bonito mesmo. É o que eu falo, a gente vai andando no nosso país, vai conhecendo maravilhas que a gente nunca pensava que existisse, como esse aqui, ó.
subindo, aí elas vêm e entram aqui, ó. Ó, ó. Olha que linda essa água. Aí vai até lá na frente, e aí sim vai enchendo, ó. Tá vendo? Vai enchendo, vai enchendo. E é muito, mas muito bonito mesmo. Ó, pode ver, ó. Aqui acabou de voltar, ó. Acabou de voltar. A Madalena. A Tereza, o Ademir. E aqui vem a onda, ó. A onda vem. Vem com a força. Como que é a natureza maravilhosa, ó. Aí entra nesse lugarzinho aqui, ó. Entra aqui. Passa e já vai enchendo aqui, ó. Vai enchendo. Madalena tá pegando conchinha. Acho que é pra levar pros netos ali, ó. Deixa eu ver bem. Uma pedra? Cadê as conchinhas que você já pegou? Aqui, ó. Fia a mão aqui, deixa eu achar mais. Aí embaixo tem bastante conchinha, porque essa areia tá limpinha, né? Tá. Né, Tereza? É, ó, Amanda. Aqui. Agora o que eu achei ali, vocês não acreditam. É. Dois anzóis enroscados numa linha. Ah, eu vi o celeiro colocando alguma coisa. Olha ali. Que perigo. Enroscado, enroscado na linha. E é um lugar que eu ia passando andando. Nossa. No momento que eu tava andando assim, falei, vou fazer um short aqui pro canal. Quando eu começo a fazer o short, eu vi o negócio brilhar. De repente, o que aconteceu? Dois anzóis. Até guardei perto da bolsa ali para jogar fora. Achou mais? Ai, que bonitinha. Ai, que... A água é tão limpinha, gente. Tão limpinha. Ó. Já vi aviãozinho. Ó. Passou ali. Passou. Eu achei outro aqui, ó. É. Que bonitinha essas conchinhas na mão de um artista, né, Ben? Bom, meus amigos, tudo que é bom, tem um ditado que fala que dura pouco. Na verdade, não durou tão pouco assim, não. Aqui estamos nós no nosso último banho de mar. Agora, a maré já está subindo. As pessoas que estavam lá já estão começando a pegar as jangadas e voltar para cá. E ali, as pessoas que estavam naquela região que praticamente a areia estava seca, seca entre aspas, porque não fica seca. Mas olha onde é que já está a jangada. Ela estava lá na frente, a água está trazendo cada vez mais ela para cá. E onde nós estamos aqui, ó. Estávamos andando aqui vendo o caranguejo, ó. Já não dá mais para ficar com muito cuidado por conta da água, tá vendo? Olha lá. Madalena está ali, está lá meu filho. Está lá o Ademir. Estamos aqui mais uma vez mostrando para vocês as belezas de Porto de Galinhas. Na verdade é Porto de Galinhas com S, né? Meu filho já está se preparando ali para sair d'água. O voo dele é agora na parte da tarde. E daqui em aeroporto de Guararapes estamos tanto longe. Agora o pessoal já está começando a chegar, tomar posse das barracas e começar a pensar em almoço. Nós descobrimos, fora desse lugar que nós estamos aqui, nós descobrimos uma pessoa que nos forneceu um alimento muito gostoso, cujo alimento também tem um preço excelente, uma cozinheira que veio inclusive uma cidade próxima da nossa, e ela realmente cozinha muito bem. Então quem estiver aqui mais ou menos chegando nesse horário já lembra que tem que pensar em comida, porque comer aqui na praia realmente não é barato. Aliás, em praia assim que nem Porto de Galinhas, nada é barato, né? Tudo tem um custo, mas que vale a pena vir, vale.